assim: você está aqui, está doendo, ou está enfermo. O mesmo Jesus, ele é capaz de libertar a você. Ele é capaz de salvar a você. Coloca a mão, está doendo. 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 Coloca a mão. Coloca a mão, está doendo. Coloca a mão em mim. Se doer a barriga, se você está aqui e não consegue ver, você vê cá e é cego, não consegue ver, coloca a mão nos seus olhos. Se você é alguém que é surdo, não consegue ouvir, coloca os dedos nesses ouvidos surdos. Se vê com uma dor, coloca a mão nessa dor. Se vê com um caroço ou com um tumor, qualquer coisa que você tem, coloca a mão em mim. Coloca a mão no seu útero. Quando eu orar, o poder de Deus vai entrar assim. Vai abrir o seu útero. Quando você tem um problema, coloca a mão em mim. Se não consegue conceber, coloca a mão na região do seu útero. Se tem problema de ouvir, coloca a mão nos ouvidos. Se tem um abscesso ou um tumor, coloca a mão nesse tumor para mim. Feche seus olhos. Quando eu orar agora, você vai receber cura e libertação. Automaticamente irá embora. Aleluia. Este é o tempo de cura, é o tempo de libertação. Aleluia. Quando eu orar com vocês, tem gente entrar em vocês. Vão ficar livres. Abre o seu coração agora. Receba a cura, receba a libertação. Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Thank you.
Chama ele, quero ouvir. Antônio! Consegue ouvir? Ai, mãe. Quando eu orar... Falo só. Quando eu orar, os ouvidos hão de se abrir. E a língua há de falar. Falo. Falo. Mas não ouve. Não ouve. Em nome de Jesus. Demônio, para de ter em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Demônio de surdez, de mudez e de epilepsia. Sai deste homem, não entra mais. Sai deste homem, não entra mais. Em nome de Jesus. Jesus.
ouvidos surdos abram-se. Ouvidos surdos abram-se. Seja livre. Levanta-se. Olha para mim, olha para mim, está livre. Diga diga dois. Diga obrigado, Jesus. Diga dois. Não entra. Dois. Obrigado, Jesus. Não entra mais nele. Essa perna aqui está me doendo. Está doendo, velho. O que não consegue fazer com essa perna? Não consigo andar com força, sair por punha ainda assim. Inflama e vaza sozinho. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Anda para lá, está livre. Anda. Faz assim. Corre para lá e volta. Corre de novo. Como se sente agora? Normal. Diga obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Por estar livre. Estou livre. Em nome de Jesus. Mamãe, qual é o seu problema? Dor de perna. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Está livre. Em nome de Jesus. Está livre. Mamãe, olha para mim. Faz assim. Como sente agora? Sente normal. Sente normal. Diga obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Vai, está livre. Obrigado, Jesus. Em nome de Jesus. O que se passa consigo? Não vejo filho. Hermano, como? Não vejo filho. Não consegue conceber? Não. Quando eu orar por si, Jesus Cristo vai abrir o seu útero. E a irmã será fértil e vai conceber. Quantos anos tem? Vou agradecer. Quantos anos tem? 22 anos. Quantos anos de vida tem? 22 anos. A irmã tem 22? Sim. Não, de vida. Nasceu em que ano? Não sei. Não se lembra? Não. Quando orar por si, Deus vai abrir o seu útero também. O demônio que bloqueia você para não conceber, há de ir embora. E você vai conceber em nome de Jesus. Sim. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus.
seja livre. Olha para mim, irmã. A partir de hoje vai conceber. Está livre. No seu nome há poder. Fala aquela para mim. Fala aquela para mim. Vai até agora, mexe. Vai até agora, mexe. Em nome de Jesus, para dela. Vai até agora, aliviada. Sente-se leve. Diga obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Aquele demônio saiu de si. A partir de hoje está abençoado. Em nome de Jesus. Vai. Vai, Deus, para mim. O que se passa com você? Estou com o problema da mamãe e dor da bexiga. Como? Problema da mamãe e dor da bexiga. Problema da mamãe e dor da bexiga. O que tem na mama? Na mama, quando foi ao hospital, disseram que tem nódulo. A irmã quer sentir o nódulo? Sim. Sente o nódulo agora? Sim. Consegue pegar o nódulo? Sim. A irmã crê em Jesus? Crê em Jesus. Quando orar por si, o nódulo vai desaparecer e vai ficar curada completamente. Eu removo esse nódulo, eu removo essa enfermidade. Fala aquela para mim. Nome de Jesus. No seu nome há poder, Jesus. Há poder. No seu nome há poder. Há poder. Há poder. No seu nome há poder. Há poder. Há poder. No seu nome. Já não dói? Não. Desapareceu a dor? E o nódulo? Pega onde tinha nódulo. Como? Não estou sentindo mais dor. E o nódulo? Nada. Já não tem nódulo? Nada. Não. Desapareceu o nódulo? Sim, sim. Fica obrigado, Jesus. Obrigado, meu Deus. Jesus tem o mesmo. Ontem e hoje. Eternamente. Aleluia. Um aplauso para ele. A irmã tinha nódulo. Sim. A irmã foi ao hospital. E diagnosticaram que tinha nódulo. Sim. O nódulo desapareceu. Desapareceu. Já não sente mais. Nada. Fica obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Deixa ali. O que se passa contigo? Estou há um ano com dor de bochecha. Há um ano com dor de bochecha? Sim. Está a doer agora? Sim. Consegue ver que ela está inchada na bochecha? Consegue ver o inchaço? Né? Há um ano. Há um ano. Está com dor de bochecha? Sim. Está doer até agora. Até agora. A irmã crê em Jesus. Quero que ele vai curar a você agora. Quero que em nome de Jesus. Para curar.
sente? Estou aliviada. Aliviada? Sim. Já não dói? Não. Já não dói? Não. Não. Mexe de novo. Como se sente? Estou curada. Muito tá curada. Sim, sim. Digo obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. A partir de hoje, está livre de todo o mal que o diabo tinha feito na sua vida. E a irmã, para manter a sua bênção, seguir a Jesus a partir de hoje. Vou seguir. É um demônio que não queria que você casasse. Já saiu de si também. Está livre. Há poder no seu nome. Há poder. Olha, Terra. Olha, Terra, não me chega. A irmã tem de suicídio. Olha para mim. A irmã sempre pensa em morrer, pensa em morrer, pensa em suicidar-se e morrer. Aquele demônio saiu de si. Está livre. Em nome de Jesus. Está livre. O que está acontecendo? Não consigo enxergar bem. Não consigo enxergar bem? Não. Olha para minha mão. O que é que não consegue fazer? Não consigo enxergar de longe. Em nome de Jesus. Jesus! Em nome de Jesus. Olha para lá. Estou a ver. Consegue ver bem agora? Sim. Consegue ver bem agora? Sim. Diga obrigada, Jesus. Diga obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Vai, está ali. Há poder, oh, há poder. Sinto dor de cabeça na bexiga. Está a sentir agora? Sim. Em nome de Jesus. Cabeça, parou. Parou. Cabeça. Digo obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Está aqui. Está aqui. O teu sofrimento acabou hoje. A partir de hoje, aquela capa escura que fazia para o homem não gostar de ti saiu. Obrigado, pastor. Ele está sempre levado para ir para casa. Escuta, o teu lar está restaurado. Obrigado. Quando voltar para casa, ele vai gostar disso. Obrigada, pô. Em nome de Jesus.
Serviço não consigo ir, então até para ir ao serviço tenho medo de chegar lá. O serviço bebe todos os dias? Sim, sim. Já tentou deixar? Já tentei deixar uma vez, mas continuo de novo a beber. Continua de novo a beber? Sim, sim. Quando eu orar por si, o demônio que lhe faz beber é de sair? Sim, com problemas de casamento, dores, eu sei. Dores de dente, tudo. É por isso que estou a dizer, há um choro grande na sua vida. Sim, sim. Mas Jesus me enviou para si com uma palavra dele para libertar a você esta noite. Se você está aqui e sofre de vícios, vícios de beber ou de fumar, receba a libertação. Há de notar que o vício desapareceu. E você está aí e sabe que bebe e fuma e queria deixar, mas não consegue. Quando eu orar por si, o vício e o desejo de beber e de fumar hão de sair de si. E vai ficar liberto. Em nome de Jesus. Você vai sair dele agora, bicho. Não vai mais entrar nele. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus.
Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Seja livre. O demônio de beber, o demônio de sofrer, maldição e tormento, não entra mais na história. Nunca mais. Está livre. Levanta. Vem. Olha para mim. Como é que se sente? Se estou livre, não me sinto pesado no meu corpo. Tinha problemas de dor de dente, me doer, coluna tinha apertado todo o corpo, mas estou livre mesmo. Sente-se livre agora. Livre mesmo agora. Sem problemas. Faz o que não fazia antes. Muito obrigado. Fico obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. A partir de hoje eu vou trabalhar. Obrigado. Mesmo no teu casamento. Sim, sim. Está restaurado. Obrigado. A partir de hoje o irmão vai seguir a Jesus. Sim, sim. Como se chama, irmão? Adelino. A partir de hoje. Sim, sim. Viver para Jesus. Obrigado. Está livre. Está livre. Oh, há poder, há poder. No seu nome, há poder, há poder. Se há um demônio em você, está saindo de você agora mesmo. Ai! Sai dela! Sai dela agora mesmo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Agora sai dela. Está livre. Levanta. Olha para mim, irmã. Como se sente? Olha para mim, como se sente? Como se sente agora? Normal. Já não sente mais aquele peso? Não sente mais peso no seu corpo? Não, pastor. Diga obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Está livre. Obrigado. E Deus obrigado, Senhor. Deus me espreze, irmã, tem que perdoar. Onde está o seu marido? Onde está o seu marido? Está no mar. Está no mar? Sim. Está fazendo o que aí? Está a trabalhar. Perdoar a ele, tá bem. Porque eu vi a irmã. Tem muita mágoa dele. Por causa de uma mulher. Perdoa. Tá bem. A partir de hoje, a tua vida está restaurada. Deus vai abençoar a você e também vai abençoar o seu marido. Viva para Jesus a partir de hoje, tá bem? Obrigado. Viva para Jesus. Está ali. Está ali. No seu nome, há poder, há poder. No seu nome, há poder. Fora dela, no nome de Jesus. Fora dela, no nome de Jesus. Sai dela agora. Sai dela, não entra mais. Está livre. Oh, há poder no seu nome, há poder, há poder, há poder no seu nome, há poder em Jesus. Está com paralisia, não anda. Desde quando? Desde novembro do ano passado. Como te chamas? Newton. Newton. Como? Newton. Lirton. O que não consegue fazer? Manda coisa. Manda coisa. Em nome de Jesus. O demônio de paralisia. Sai deste homem agora mesmo. Nome de Jesus. Nome de Jesus. Nome de Jesus.
epilepsia, sai deste jogo. Receba força, receba vida, receba vigor agora mesmo. Em nome de Jesus. Levante, está ali. Vamos, ande. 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 Nas calmas. Ande. Ande. Nas calmas. Nas calmas. Nas calmas. Nas calmas. Nas calmas. Nas calmas. Para. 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 Pai. Aperfeiçoa. Aperfeiçoa. Receba força no todo o corpo. Levante. Olha para mim, irmã. Levante e ande. Está ali. Ande. Vamos. Vamos. Levante. Vem. Traz uma cadeira. Coloca aí. Sente. Como se sente agora? Leve. Sente-se leve. Aquele demônio de paralisia que estava nele já saiu. Então, é só exercitar. Já está livre. Eu gostei quando olhei na sua mão. Eu vi escrito aqui: I am healed. Estou curado. Você já recebeu vida. Aquele demônio que tinha preso saiu. Está ali. Inclusive ontem para hoje, quando dormiu, sonhou como se alguém estivesse a puxar a sua alma, a apertar o pescoço para você morrer. Você não morrerá, mas viverá. Está ali. Um aplauso para Jesus. Aleluia. O que que ela tem? Ela tá, desde novembro tem problema de perna, não anda, braço. Está fazendo fisioterapia no hospital central de Namunho. Em nome de Jesus. Trabalha. Ela escrevia aí, Pepe não conseguiu. Você é bom. Ande. Vem. Faz isso. Ande. Deus ama-se. Eu vejo uma oração no seu coração.
aquelas barreiras que bloqueavam vossa família sair ali. Está ali. Está ali, havia demônio de acusação. Sempre te acusavam de coisas que o irmão não fez. Sim, é na verdade. Sim, sempre acusam você. Sim, isso eu acredito. Está livre. Amém. Pai, está livre. Deus ama-se. Não vai precisar mais deles a partir de hoje. Obrigado. Deus ama-se. A irmã, o seu problema com o coração, quando orar por si, há de ir embora completamente. Deus ama-se, está bem. Obrigado. Porque eu estava a ver como se alguém tivesse ódio de si, estivesse a amarrar a sua vida com nó para não andar. Há três anos atrás para cá, as coisas estão muito confusas e complicadas para ti. Estão. Era um homem que tinha projetos, muito. Mas tudo parou. Isso é verdade. Quando sair daqui para casa, Deus abriu portas. Obrigado, tudo que o diabo destruiu, Jesus restaura para você hoje. A partir de hoje, a vossa vida vai mudar completamente. Obrigado, Senhor. Mesmo o problema de cansaço nos joelhos e nas pernas, há de ir embora. Assim seja, a partir Senhor. De hoje, estão livres. Assim seja, Senhor. E terão prosperidade. Assim seja. E a vossa vida vai andar a partir de hoje. Assim seja, eu vejo Senhor. Paz na vossa família. Assim seja, eu vejo Senhor. Restauração. Assim seja. Está livre. Em nome de Jesus. Você procura no seu Deus. Não vai precisar mais de Deus. Está livre. Em nome de Jesus. Livre. Livre. Está livre. Está livre. O seu estômago. Aqui tem problema. Primeiro já estive com o apóstolo. O apóstolo disse que o ventre já está aberto. Parabéns pelo bebê. Bebê, menino chamado Benjamin. Assim seja. Seja fértil. Em nome de Jesus. Ver você trabalhar, quando pega dinheiro, voa, e sempre tem problemas com o patrão, ou não te paga, ou te desconta, está livre, a partir de hoje está abençoado. Oh, a poder, no seu nome, a poder. Essa mulher não entra mais. Certo, não entra mais, não, Jesus. Está aqui. Levanta. Olha para mim, irmã. Você anda muito com azar. Estou a ver demônio de divórcio. Porque eu vi homem que dizia assim, acabou. Está restaurada a tua vida. A partir de hoje, o teu sofrimento acabou. A poder, no seu nome, a poder. Na vossa família, o demônio que luta contra vocês para não terem lar na família, saiu de vocês. Em nome de Jesus. Deus ama-se.
tem uma coisa que bloqueou a sua mente. Esquece muito. E não tem paz. Sente pontadas no seu coração. Como? Entendi. Em nome de Jesus. Hoje que não orar por si, há um demônio na tua família de bebida que persegue a sua família de bebida, há de ir embora. E há um demônio que não quer ver você trabalhar. Está livre, está abençoado. Quer deixar os vícios. Sim. Deus ama a ti, tá bem? Começa a nova vida a partir de hoje. Esse vício é de ir embora. Em nome de Jesus. Oh, a poder. Se você está aqui e não só está doente, mas tem um vício de beber e de fumar, vai receber libertação. E esse vício é de ir embora. Toda doença, larga você em nome de Jesus. A poder, no seu nome, a poder. Deixa. Sai dela em nome de Jesus. Sai dela. Ela tem espírito de cobra, de serpente. Ela tem demônio de serpente nela. Em nome de Jesus, sai dela. Em nome de Jesus, sai dela. Sai, não entra mais nela. Em nome de Jesus. A irmã tem um demônio de marido espiritual que não quer ver você ir ao lar. Jesus te liberta hoje. Mas depois da libertação, passar a vir à igreja e vir para Jesus a partir de hoje. Problema de infecção urinária. Quando orar por si, infecção urinária. Infecção urinária. Sim,
vai ficar livre. Muito obrigado. De todo o mal. Abudei, o que se passa contigo? Eu sonho. Às vezes eu quando dormo, sonho alguém a fazer sexo comigo. Barriga me dói. Às vezes zango sozinha. Esse é um demônio de marido espiritual, a de ir embora. Que ele mane receba a libertação. Receba a libertação em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Sai dela agora, meu Deus. Ela não é mais tuas coisas. Sai dela em nome de Jesus. Sai dela em nome de Jesus. Sai dela em nome de Jesus. Em nome de Jesus, sai dela. Levanta. Olha para mim. Está livre daquele demônio. O demônio não voltará mais para ti. Como te sentes agora? Meu corpo está livre. Teu corpo está livre. Digo obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Aquele demônio saiu de si. Aquele demônio saiu de si. Aleluia. Abudei. No seu nome. Si. Deus que trouxe a você aqui. Se eu não orar por si, eu vejo o seu futuro. Cadeia. Sim, verdade. O que aconteceu? Eu trabalho numa casa assim, mas depois a senhora está falando que vou te dar dinheiro e preciso ir queixar. Quando eu orar por você, vai ficar liberto. No está seu ali. Nome, Abude. Abude. Seja livre de todo o demônio. Seja livre de todo o mal, de todo o mal. Em nome de Jesus. Abude. No seu nome, Jesus. Sai dela agora. Sai dela agora, Mish. Sai dela. Sai dela. Espírito de morte. Fora agora, Mish, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, sai dela. Em nome de Jesus, sai dela. Levante, sai. Olha pra mim. O demônio saiu de ti. Agora me sinto livre. Sente-se livre agora. Sim. Sente-se livre. Sim. Fica obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Vai, está livre. Vai. Em nome de Jesus. Sai dela. Em nome de Jesus, sai dela. Não entra mais. Está livre. Abudei. Olha para mim, irmã. Olha para mim. Como se sente no seu corpo agora? Como? Estou liberto. O demônio saiu de si. Mas você tem que se encher do Espírito Santo. Seguir a Jesus a partir de hoje. Está bem? Em nome de Jesus, chega de Cristo. Entra mais, né? O quebro do pacto feito contra ele. Seja livre. Levante-te ali. Abude, no seu nome. Seja livre. Quando a doente aqui e a fé perde. Seja curado. Em nome de Jesus. Faz assim. Mexe a perna que tem. Como se sente agora? Alguma coisa. Como? Alguma coisa. Doma aqui. Agora como se sente? Só sentir alguma coisa. Essa perna que estava doendo. Em nome de Jesus. Está com Jesus. Tensão. Não terá mais tensão. Ah!
Jesus, há poder nos nome. Onde está a tua esposa? Ainda não sono. Sou solteiro. Estou a ver muitas preocupações consigo. Sim, sim. Estou a ver você isolado. Sim, sim. E muito pensativo. Sim, sim. Que nada está a andar na tua vida. A partir de hoje está livre. Obrigado, sim. E vai casar. Obrigado. Em nome de Jesus. Há poder, há poder, há poder. No seu nome há poder, há poder. Entra mais, levante, está ali. Há poder no seu nome, há poder em Jesus. Há poder no seu nome, há poder, há poder, há poder no seu nome, há poder. Tem problemas de estômago? Sim. Nome de Jesus. Ver, irmã, sofre também de hemorragia. Hemorragia. Toda aqui na bexiga. Só dor na bexiga. Sim. E sofre de hemorragia. Sim. Jesus vai te libertar hoje, está bem? Depois de ficar liberta, irmã, viver para Jesus. Sim. Em nome de Jesus. Há poder no seu nome. Há poder. Há poder. Há poder no seu nome. Em nome de Jesus. Olha para mim. Faz assim. Como se sente agora? Estou bem mesmo. Está bem mesmo. Diga obrigada, Jesus. Diga obrigada, Jesus. Diga obrigado. Obrigado, Jesus. Aleluia, sente-se bem agora. Como é que se diz em Shuaba? Obrigado. Obrigado, meu amigo. Ah, irmã, sente-se bem agora. Sim. Diga obrigado a Jesus. Obrigado, Jesus. Oh, está ali. No seu nome há poder para curar. Há poder em Jesus. Há poder, nos há poder. No seu nome há poder, há poder, há poder. No seu nome há poder, há poder. No seu nome há poder, em Jesus há Jesus, há poder no seu nome, há poder, há poder, há sai dela.
está livre. Levante. Levante. Vira lá. Olha para mim. Aquele demônio saiu de si. E não há de voltar mais para ele. Ela tinha 420 demônios. 420 demônios. Em nome de Jesus. Está lindo. Deixar de beber. Obrigado, Senhor. Quer deixar de beber. Meu Deus, abençoe-me. Diga. Deus ouviu teu choro. Você vai casar em nome de Jesus. Teu nome há poder, há poder, há poder. No seu nome há poder, há poder. A tua mente está presa. Veja ali. Passa contigo. Minha relação não vai bem. Seja livre. Livre. Em nome de Jesus. Segura a cabeça dela. Segura a cabeça dela para não sujar. Cabeça não cabelo. Ah,
dela! Sai dela! Ela não é tua esposa! Sai! Não me sai dela! Toca sobre seu grande! Não me sai dela! Agora! Está ali! No seu nome há poder! Há poder! Tenho problema de noite, costumo sonhar. Por que sonho? Eu sonho pessoas a me pegar. Para muitas coisas. Para mim. Quando Jesus te libertar, o que vai fazer para ele? Vou orar para ele. Vai seguir a ele. Vou seguir a Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Abre uma nova porta de emprego para ti. Oh, a poder, a poder, a poder, no seu nome, a poder, a poder, a sua glória, a sua glória, eu quero ver. Oh, a sua glória, Senhor, eu quero glória, eu quero ver a sua glória na minha família, eu quero ver, oh, a sua glória. Sai daí. Sai dela, não entra mais. Sai dela, não entra mais, em nome de Jesus. Está ali, levanta ela. Olha para mim, como se sente agora? Sente-se leve agora. Sim. Quando dormia, estava com um homem a dormir consigo. Sim. Era um demônio. Está ali, não entra mais nela. Em nome de Jesus. Oh, eu quero ver. Quando Jesus te libertar, quando a irmã ficar liberta, seguir a Jesus a partir de hoje, está bem? Vou seguir. Em nome de Jesus. Levanta, olha para mim.
aquele demônio saiu de ti. A partir de hoje você está livre. Viver para Jesus. Vai. Fora! Agradece a Ele. Diga obrigado, Jesus. Diga obrigado, Jesus. Como te chamas? Mucaime. Como? Mucaime. Mucaime. Sim. Quando você crescer, você será um evangelista. Amém. Deus vai usar a ti quando tu cresceres. Amém. Eu te abençoo em nome de Jesus. Leva nas mãos. Diga obrigado, Jesus.
Digo obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus, pela minha cura. Fecha os olhos, levanta as mãos, Pai, em nome de Jesus, eu declaro que, Senhor, a cura que esses irmãos receberam será permanente, a libertação, que a partir de hoje, todos os demônios que atormentavam a Ti por meio de doenças, por meio de aflições, por meio de dor, por meio de maldições, por meio de opressão, por meio de azar, por meio de esterilidade, por meio de todos os obstáculos e barreiras, que te larguem para sempre em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Pai, abençoa aquele mano. Pai, abençoa a província de Zambeze. Pai, abençoa também a nação moçambicana. Em nome de Jesus Cristo. Aleluia.